you. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. Bem-vindos a esse vlog. Eu estou planejando fazer com que ele comece hoje, agora, começou na hora do chá, e termine amanhã, e eu quero subir ele amanhã mesmo aqui no canal, na quinta-feira. Então eu vou tentar registrar o máximo possível do meu dia. Agora já é, na verdade já é de tarde, são 2h50 da tarde, e eu tenho alguns planos pra hoje e alguns planos pra amanhã. O de hoje se resumem em ler It, o máximo que eu consegui. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês onde que eu tô, porque eu tenho só até o final desse mês pra terminar a leitura de It. Também quero hoje trabalhar mais um pouco nas coisinhas de bullet journal que eu tô preparando pra maratona de Halloween. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar muito das coisas que eu tô preparando aqui nesse vlog, porque eu quero também que seja um pouco de surpresa, mas eu quero trabalhar nisso também. E hoje de noite vai ter live aqui no canal com a Luli. Então, eu vou ler mais na live. Mas eu já vou aproveitar agora e vou ler acho que mais um capítulo ou dois capítulos de It enquanto eu tomo chá. E é isso. Vou registrar ceninhas do dia e compartilhar o que eu tô fazendo. Na verdade, tem mais uma coisa que eu quero fazer, que é arrumar essa bagunça aqui. Esse é o canto do meu quarto que fica entre a minha mesa e esse corredor aqui. Então eu coloquei vários livros aqui. Eu não sei porque eu coloquei eles aqui, não lembro. Mas eu quero dar uma arrumada e terminar de montar minha TBR da maratona de Halloween. E eu tava planejando fazer um teste de ver como que ficaria se eu colocasse a minha mesa nessa parede aqui, se ia ficar mais espaçoso o quarto. Não sei se eu vou testar isso hoje, se eu vou testar isso amanhã, ou se eu não vou testar isso, mas é outra coisa que eu quero tentar fazer. Então já queria compartilhar aqui com vocês. Eu comecei a leitura de It no dia 1º de setembro. Eu não consegui ler todos os dias, mas nos primeiros dias eu consegui ler bastante. No momento, eu estou na página 758, que é a parte 4 do capítulo 15. Cadê o comecinho do capítulo? Aí eu fiz umas marcaçõezinhas pra saber quando começa. Então, eu tô nesse capítulo aqui. Então, na parte 4. Mas como eu preciso dar um gás na leitura, eu não vou continuar lendo o livro na versão física. Eu vou ler em e-book e em português, porque vai ser muito mais rápido do que ler em inglês e ler na edição física, né? Inclusive, eu já fiz um teste de qual era a forma mais rápida de ler livro, e eu acho que foi pelo celular, depois pelo e-book e, por último, pelo livro físico. Então, como eu tenho que terminar ele e eu quero dar um gás na leitura, eu tenho outras coisas que eu preciso fazer também. Eu vou parar de ler na versão física. Vou ler aqui no Kindle. Mas vou tentar trazer as marcações que eu fizer no Kindle aqui pro livro, pra eu deixar tudo registradinho, né? Porque eu já comecei lendo e fazendo marcações. E eu não queria que do nada o livro parasse de ter marcações. Então é isso. Agora eu vou pegar pra ler. Vou tentar terminar o capítulo 15. Não sei se ele é muito longo. Deixa eu ver. Ele vai até a página, esse aqui é o capítulo 16, 774. Então, acho que dá pra ler agora de tarde. Então, é isso que eu vou pegar pra fazer agora. Antes de começar a ler, eu queria compartilhar com vocês algumas coisinhas que eu tô usando pra marcar a leitura e, enfim. Então, pra grifar o livro, eu tô usando o marcador da Tombow, número 991, que é um tom de amarelo que eu adoro. Já apareceu aqui no canal, eu gosto muito de marcar meus livros com a Tombow. É um marcador, ele não é exatamente pra marcar, grifar coisas, mas eu uso pra isso. Ele, o pessoal usa mais pra lettering, pra fazer coisas de bullet journal, ou pra pintura, enfim. Mas eu uso muito pra grifar meus livros. Aí eu também tô usando essas flagzinhas aqui, nesses tons aqui. Eu escolhi esse aqui porque me lembrou circo, daí palhaço, né?
Enfim, tô usando essas flagzinhas que eu comprei na Daiso pra fazer marcações no livro. E também tô usando essas aqui que eu também comprei na Daiso, pra fazer marcações. Tô usando mais essas aqui, inclusive já acabei uma das tirinhas. Tinha uma tirinha fina aqui que já foi toda praticamente no livro. E além disso, eu também tô usando esse bloquinho que eu recebi da editora, não, da papelaria Nuvem de Papel. Deixa eu mostrar aqui a capa pra vocês, que é um bloquinho de planejamento de leitura. Eu tô usando ele meio que errado, na verdade, porque aqui não era pra marcar que página que eu tô, era pra marcar aqui a página que eu tô. Aqui eu tô marcando que página que eu tô ao invés de páginas lidas. E eu fiz aqui um planejamento de pra finalizar a leitura no dia 1º de outubro, mas eu quero finalizar antes. Então, eu acho que eu vou rabiscar aqui e fazer um planejamento novo. Minha meta mesmo é terminar IT até sexta-feira. Vamos ver se eu consigo, né? Hoje é terça, tem alguns dias. E é isso, gente. Isso que eu queria compartilhar com vocês antes de começar a leitura. Ou melhor, antes de recomeçar a leitura. Alexa, sons de chuva. Abrindo som de chuva. Eu acabei de finalizar o capítulo 15 e eu estou. Eu não sei o que eu tô. Eu tô assim. Eu não sei. Assim, não aconteceu nada assustador nesse capítulo, mas tem uma explicação, tem uma revelação de uma coisa. E aí eu tô muito. Caramba! Eu não sei o que eu tô. Mas eu queria deixar registrado e compartilhar com vocês que o final do capítulo 15 me deixou. Sem saber como que eu tô. Resumindo, é isso. É isso, gente. Eu vou ver se eu leio mais um capítulo, vou ver quanto tempo tem de leitura desse próximo capítulo, do 16, se ele é muito grande. Se não for, eu já emendo a leitura dele agora, se não, eu vou pausar um pouquinho pra fazer outra coisa. Eu resolvi testar, fazer a mudança de lugar da minha mesa, colocar nessa parede aqui. Não sei se vai dar muito certo. Na verdade, agora que eu pensei que não vai dar certo. Porque a planta tem que ficar aqui no teto e ela fica. Vai ficar caindo em cima de mim. E eu já comecei a tirar tudo. Mas acho que eu vou testar. Não, não sei se eu vou testar. É que eu. Olha só o que eu fiz. Eu já tirei tudo que tava aqui. Só que eu joguei pra cá. Então tá tipo. Só desloquei a bagunça de lugar. Aí coloquei algumas coisas da mesa ali. Aí a mesa tá meio vazia. Mas eu devia ter pensado nisso antes. Porque esse é o lugar da planta, né? Da Cissus. Então, ela vai acertar. Vai ficar me acertando, vou ficar vendo o computador quando eu estiver usando o computador. Então, acho que eu vou deixar assim mesmo. Vou aproveitar que eu fiz essa mudança e vou passar aspirador. Ai, não, diminui demais. Ai, vocês estão tão lindos. Dá um oizinho. Não vai sair o oi, só olha. Pronto, agora sim. Opa, desfocou. It's great to be alive and love.
Good morning, life. Good morning, sun. How are you, skies above? Gee, it's great to be alive and love. Good morning, sun. Good morning, sun. Good morning, life. Good morning, sun. How are you, skies above? Gee, it's great to be alive and in love. Good bom dia, boa tarde, boa noite, não sei que horas que você está assistindo esse vlog, mas espero que esteja tudo bem por aí. Hoje é quinta-feira, dia 24 de setembro. Eu registrei um pouquinho de como foi minha manhã, mas além do que eu registrei, hoje de manhã eu passei no mercado, fui bem cedinho logo que abriu, tava bem vazio, eu não fiz vlog, obviamente, porque quando eu saio de casa, além de sair desesperada, eu saio com o mínimo de coisas possível. Ai, eu sempre me perco na hora de conjugar algumas coisas. Mas enfim, não levei câmera, mal pego o celular quando saio, então não fiz vlog no mercado. Mas eu comprei uma coisa no mercado que eu quero muito mostrar pra vocês e que eu vou montar nesse vlog. Pelo menos vou tentar, não vou conseguir. Vou mostrar aqui agora, peraí. Eu comprei esse carrinho aqui, que fazia muito tempo que eu queria. Eu tava esperando uma promoção, mas a promoção nunca veio. E quando veio, veio pros carrinhos de outras cores e esgotou. Mas enfim, aí eu comprei finalmente o carrinho pra guardar meus livros. Esse aqui vai ser meu carrinho da TBR, meu carrinho da organização dos livros e das leituras. Então eu vou tentar montar ele. Ou melhor, como eu disse, eu vou montar ele, não vou tentar, eu vou conseguir. E vou colocar aqui no vlog, mostrar pra vocês o processo e como que ficou. A princípio ele vai ficar ali, mas como ele é um carrinho com rodinhas, eu vou poder ficar puxando ele pra onde ele quiser. Pra ele quiser não, pra onde eu quiser que ele esteja. Antes de começar a aventura de montar o carrinho, eu quero conversar com vocês sobre um projeto muito legal que se chama O Vale dos Vagalumes, que tá no Catarse, no financiamento coletivo. E pra fazer isso, eu vou arrumar aqui a câmera, porque minha mão começou a tremer, que essa câmera é pesada, e eu quero apresentar esse projeto pra vocês. O Vale dos Vagalumes é o primeiro livro da autora Lilac Prats, e ele tá disponível pra apoio no Catarse até as 23 horas e 59 minutos do dia 3 de setembro. Então vocês ainda têm alguns dias, tem uma semaninha mais ou menos, eu acho. Eu sou meio ruim na hora de calcular aqui, não sei que dia que vai cair dia 3. Mas enfim, tem alguns dias ainda pra vocês apoiarem e garantirem um exemplar de vocês, sem contar que tem algumas recompensas também. E esse livro, ele é uma releitura sombria de Alice no País das Maravilhas, com o Mágico de Oz, e também tem alguns outros elementos que a autora comentou, de obras que ela também gosta muito e que inspiram ela, que a gente vai encontrar quando a gente for ler o livro. Se você me acompanhava no meu canal antigo, ou no meu Insta antigo, ou se você me acompanha já faz um tempinho, provavelmente você já sabe que eu amo Alice no País das Maravilhas. Inclusive, o meu nome no Twitter é MyWonderland, o meu Insta antigo era MyWonderland. Eu amo essa história, sou fascinada, então eu fiquei muito empolgada, ainda mais que a protagonista do Vale dos Vagalumes se chama Alice Liddell, que é o nome da Alice que inspirou o Lewis Carroll para escrever Alice no País das Maravilhas. E eu sei que muitos de vocês também gostam de Alice, então eu vou ler aqui a sinopse do Vale dos Vagalumes para que vocês conheçam um pouquinho mais dessa história. Não era incomum que pessoas desconhecidas se sentassem em sua mesa de chá, mas aquela mulher irradiava uma aura dissimulada, fusão trágica, quase macabra, entre o incógnito e o familiar, o incômodo e o frescor, a vida e a morte. O País das Maravilhas já não entoa as melodias de sua infância. Lá, o solo esverdeado renuncia à sua fertilidade. As copas notificam a sua decadência. E o chapeleiro? Ah, seu querido chapeleiro. Após anos desde a sua última visita ao País das Maravilhas, Alice Liddell depara-se com uma terra desolada e sombria, totalmente díspar da vida e do acalento de outrora. E a culpa é toda sua. Enquanto caminha sobre as trevas decrépitas e ancestrais que se formaram ainda em sua infância, a jovem se vê obrigada a mergulhar em uma tétrica jornada em busca do fidedigno significado do bem e do mal, do corpóreo e do intangível, do belo e do sepulcral, invocando, desta forma, a memória de quando escutou pela primeira vez aquelas notas dedilhadas por sua madrasta, aquelas lágrimas de sangue, para assim salvar o seu mundo e principalmente para salvar a si mesma.
Só por essa sinopse já dá pra saber que esse livro realmente tem uma vibe mais sombria. Ou seja, essa é uma leitura perfeita pra ler durante a maratona de Halloween. Pena que ele ainda não tá, né, disponível aqui pra gente ler, mas tá disponível pra gente apoiar. O livro, ele vai ser lançado pela Delirium Editora e o link do Catarse tá aqui na descrição pra que vocês possam conhecer. Lá tem um vídeo da autora falando sobre a obra, sobre como que foi o processo dela pra escrever esse livro, pra publicar. E ela é muito fofa, gente. Eu recomendo muito que vocês cliquem aqui no link pra conhecer o projeto, pra que vocês possam conhecer a autora e que vocês apoiem o projeto também. Lembrando que uma observação que a autora faz no próprio vídeo, esse não é um livro para criança, é um livro para adolescente para cima. Então, se você, por acaso, é muito novinho que tá assistindo esse vídeo, esse livro não é para você ainda, mas pode ser no futuro. Então, fica aí a dica. Essa aqui é a página do Catarse, que, como eu disse, vai estar na descrição do vídeo. E como vocês podem ver, a meta para que o livro fosse publicado já foi atingida, inclusive já passou um pouquinho. Então, esse projeto já está com a meta estendida, o que quer dizer que vão ter mais coisas para quem apoiar. Aqui tem um vídeo em que a gente pode conhecer a autora, vou clicar aqui para que vocês possam ver rapidinho ela falando um pouquinho. Oi, gente, meu nome é Lilac e hoje eu vim conversar um pouquinho com vocês sobre O Vale dos Vagalumes, o meu primeiro livro, que será a nova publicação da editora Delírio. E aqui vocês também conseguem conhecer mais sobre a obra, ver o que vem com os apoios, tem os cards, tem brinde, então olhem com calma, que vale muito a pena, é um projeto que dá pra ver que tem muito carinho. Tô muito curiosa pra ver esse livro pronto. O Spockinho ama o tapete, gente. Ele gosta de, às vezes, vir aqui só pra deitar no tapete, pra ficar, sei lá, se coçando, deixando o cheirinho dele. Daí, do nada, ele vai embora, né, Spockinho? Mas acho que agora ele vai me ajudar a abrir essa caixa aqui e a montar o carrinho. Vai me ajudar, Spockinho? Ou vai fugir? Vai dormir, tá bocejando. The story that you are about to be told took place in the holiday worlds of old. I'd say it's time you come. The story that you are about to be told took place. Acabei de montar o carrinho, gente, e montei certinho, tirando uma parte lá que eu tinha confundido, mas eu já ajeitei, foi rapidinho. É super tranquilo de montar, ele vem com as próprias ferramentas aqui que precisa, vem com material extra, que eu espero que seja extra, porque senão eu não sei onde que coloca, porque não tem mais buraco aqui pra colocar. Então agora falta eu colocar os livros, que eu vou colocar aqui, vai ser a minha TBR de Halloween, mas eu não vou mostrar pra vocês ainda, porque vai ter vídeo, né? Então eu vou deixar pra vocês descobrirem no vídeo. C, D, E, F, G. I let me tell you
nome. Agora são 5h40, eu quero começar a editar esse vlog logo, porque eu quero liberar ele no máximo até 9 horas da noite, hoje no canal. Mas antes eu queria mostrar pra vocês uma coisa que eu encontrei quando eu tava pegando as minhas coisinhas de Halloween. E quem acompanhou os vídeos de Halloween do ano passado talvez lembre, quem não acompanhou não vai lembrar porque não viu. E enfim, eu vou mostrar agora o que eu achei. Em um dos vlogs do ano passado eu mostrei um pacote com vários presentinhos temáticos de Halloween que um amigo meu trouxe da Dinamarca. E aí, um dos presentinhos era chocolate, né? Ai, meu Deus, não acredito que começou a passar o carro do sonho e os cachorros estão tudo latindo. Nossa, uma poluição sonora. Mas, resumindo, eu achei esse par de olhos do pacotinho de chocolate que eu achei que não tivesse mais, porque eu achei que todo mundo aqui de casa tivesse comido todos. Então, esses aqui são chocolates do Halloween passado, que foram encontrados no pacotinho de Halloween que eu fui pegar pra ver o que eu ia usar na decoração esse ano. Então, temos aqui um par de olhos de chocolate dinamarquês. Eu queria ter mostrado melhor o carrinho arrumado aqui pra vocês, mas a verdade é que ele não está arrumado, então essa vai ser a visão que vocês vão ter dele nesse vlog, mas provavelmente em algum outro vídeo ele vai aparecer mais arrumadinho. E eu queria compartilhar mais uma vez que eu tô muito feliz de ter realizado o sonho do carrinho próprio, o carrinho da TBR. E é isso. É isso, queria deixar registrado que eu fiquei muito feliz. Então é isso, gente, vou finalizar o vlog desse ângulo um pouco inesperado. Não, brincadeira, eu acho que eu não consigo fazer isso porque eu fico meio tonta. Acabei de editar quase todo o vlog e só falta a finalização agora. E editar outras coisinhas, mas, gente, deu mais de 20 minutos. Eu espero que vocês tenham assistido até aqui e eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. E é isso, gente, nos vemos muito em breve aqui no canal, no próximo vídeo. E as minhas redes sociais, o meu clubinho do Catarse e qualquer outra coisa interessante tem aqui na descrição do vídeo. Então, até a próxima. Tchau!